Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Olá, coleguinhas, tudo bem com vocês, gente? Eu espero que esteja tudo bem com vocês, como tá tudo bem, graças a Deus. Iniciando mais o vídeo nessa bagunça aqui. Hoje é sábado, gente, comecei o vídeo dobrando roupas, né? E, gente, eu tô aqui dobrando as roupas. Vou mostrar pra vocês como que tá aqui, tá bom? Já tô ajeitando aqui a casa. Não sei como que vai ser esse vlog, eu sei que vai ser de organização, né? Porque, como vocês sabem, estão acompanhando a saga aí, eu ainda tô na mudança aqui. Gente, já lavei roupa, coloquei roupa pra lavar. O rapaz veio aqui, já arrumou a porta e a janela que tava empenhada. Já fui no mercado, já comprei pão, já fiz café, já tomei café. Deixa eu ver mais o que que eu fiz. Já cuidei desses meninos. Já coloquei a Sofia pra dormir, já é 11h30. Agora, gente, vou mostrar pra vocês como que tá aqui o guarda-roupa, porque já guardei foi roupa, viu? E eu vou virar aqui pra vocês verem. E aí eu falei, vou começar a iniciar aqui guardando as roupas. E depois eu mostro pras meninas, pro pessoal, como que tá ficando aqui o guarda-roupa. Ah, é, as meninas não, né? Tem homem aqui também, né? O Oswaldo. Tem um rapaz que ele chama Oswaldo. Direto ele deixa um comentário aqui. Obrigada, viu, Oswaldo? Obrigada a vocês, homens, que são aqui também. Mulher, senhora, criança. Todos. Muito, muito, muito obrigada. E tá assim, gente, olha lá. Deixa eu virar aqui o closet pra vocês verem. Ó, gente. Olha aqui. Coloquei aqui. Opa, foca aí, meu filho. Coloquei aqui, ó. É, deixa eu deixar. Aqui, ó. Não, esse aqui é melhor mesmo. Coloquei aqui meus vestidos, mas tava mais longe, sabe? Coloquei meus vestidos aqui, calça, igual tava na outra casa. Aí, tô tentando aqui organizar meus corre de cama, que agora eu vou usar meu negócio, minhas corre de cama, porque a cama vai ficar... Ai, eu acho que eu vou chegar ela pra cá, mas ela vai ficar assim no meio, vai dar pra forrar a cama melhor, né? E, gente, tô arrumando aí, ó. Aí, quando ela chegar, ela vai colocar as portas do guarda-roupa. Teve uma gaveta ali que estragou do guarda-roupa, gente, mudança, né, pra variar. E essa, eu vou tentar colocar o tripézinho dela no lugar. Agora eu atualizo pra vocês como que tá pra colar ainda. Porque tá tudo bagunçado. Não tem muito o que nem que me falar, não. Tá tudo bagunçado. Aí a Sossô tá aqui, ó. É, tô aqui acabando de dobrar essas roupas aqui. E eu vou acabar de dobrar as roupas aqui e eu volto aqui, tá bom? Só pra atualizar vocês mesmo como que tá aqui. E é isso. Volto só guardar as blusas ali. Agora as roupas de Nery tô colocando de cá pra mim. Ai, isso aqui vai ficar muito perto. Tô colocando aqui as roupas, coloquei as roupas dele aqui já separada, porque eu já coloco tudo no lugar. É, mas é as minhas aqui, roupa de cama ali, sabe? Vê onde que vai ficar o sapato. Acho que o sapato vai ficar aqui, né? Com certeza, porque não tem outro lugar. Tem que ajeitar eles bem aqui, vou mostrando pra vocês. Ali também tá faltando o puxador. Tá vendo que aqueles dois buraquinhos aqui, ó? Tá faltando o puxador. E, gente, eu uso esse trem bem aqui, ó, pra limpar tudo, ó. Que é o que eu sempre falo pra vocês. Tô usando ele. Então é isso. Bora acabar de organizar aqui. Deixa eu organizar as roupas aqui e o resto nós faz junto, tá bom? Porque eu ainda quero limpar essa... Passar uma bucha bem passada aqui nesse negócio. Olha, gente. Ó, gente, mudança. Olha a gaveta. Essa aqui até que vem. Ó, tá vendo que ela empurrou? Ó. Ó. Ai. Quero limpar aqui esse negócio com vocês. Ó, gente, coube certinho, tá vendo? A porta fica aberta, bem abertinha. Quero colocar, não sei se nesse vídeo ou em um outro, né? Eles vão colocar aqui
Ah, negócio pra mim, ele foi trabalhar. Eu falei pra ele, na hora que tiver ruim lá de corrida, ele vir embora pra ele ajeitar uns trem aqui em casa junto comigo, né? Porque tem que aproveitar hoje e amanhã, gente, porque segunda já pego de novo na faxina. E pra quem não sabe, quarta-feira é o meu. Como é que é aquele coraçãozinho? É o meu aniversário. Então, segunda que você estiver assistindo, vai faltar 2 dias pra mim fazer aniversário. Vou falar a minha idade, não, tá? Tô brincando, gente. 35 anos no coro, oh, meu Deus. Então é isso, minha gente. Vou ajeitando 35 com cara de 40. Essa cara aqui, acabado, meu pai. Mas é isso, minha gente. Eu vou ajeitando aqui junto com vocês, tá bom? Me acompanhe nesse final de semana. Ai, meu Deus do céu. Foi o dia das mães, no caso, já vai ter passado, né? Mas feliz dia das mães. Eu acho que eu deixei. Vou deixar, né? Que hoje é sábado, então, no caso, eu já deixei um postzinho na comunidade para vocês. Já deixei lá no Instagram. Me segue lá no meu Instagram, arroba Roseli Dias. Me segue lá no Instagram. O link vou deixar aqui no primeiro comentário aqui do vídeo, fixado, para você só apertar e ir lá me seguir. Por lá eu posto meus stories, por lá eu posto fotinha e tô mais perto de vocês também, tá bom? Porque os vídeos aqui é segunda, quarta e sexta. Vai voltar normal. Foi só o dia da negócio, gente, porque eu queria postar todo dia. Gente, eu prometo pra vocês que quando Deus me abençoar, eu já sou abençoada, tá? Não tô reclamando. Quando eu começar a receber o meu sonho, começar a falar assim, ó, Rosa, ele pode sair das faxinas, que você já tá recebendo o YouTube, você já pode gravar vídeo todo dia. Vocês vai ver, vocês vão enjoar da minha cara e vocês não vão sair daqui não, tá? Porque tem gente que fica, ai, passa vídeo todo dia. Na hora que eu começar a postar vídeo todo dia aqui, você não vai sair daqui. Eu prometo que eu vou me esforçar, como eu tenho me esforçado, porque, gente, eu vou falar a verdade pra vocês. Eu sei que esse vídeo não é de desabafo, mas se eu for contar os bastidores pra vocês, rapaz. Cara, que eu fico pensando, uma Roseli é pouca pra tanta coisa que eu passo. Mas graças a Deus, que foi esse que Deus escolheu para mim, ele sabe que eu e me capacitou que eu dou conta disso. E se a luta que você tá passando é porque papai do céu te capacitou e você é capaz de vencer. E todos os dias nós mata 3 leões e ainda deixa 2 lá, esperando. E ele já tá com fome, então bora correr pra gente poder matar eles hoje também, tá bom? Então é isso. Vou terminar de arrumar minhas roupas aqui e vou. Opa, vou terminar de arrumar minhas roupas aqui e voltei com vocês, tá bom? 3 dias depois. Ei, gente, vou atualizar vocês aqui dessa faxina. É, hoje é quarta, né? É, ó, gente, vou falar pra vocês. Ali o Cruzit, ainda vou trazer as portas, tá? Tô aqui hoje arrumando aqui, dando a faxina aqui. É, ali é porque quebrou o negócio também, né? Eles vão arrumar pra mim. É, ficou muito engraçado esse guarda-roupa desse jeito. Aí, ó, aqui eu já coloquei subindo agora, não mostrei, mas eu coloquei ali, ó, já um negócio de cortina que já tem a bucha. Vou colocar um outro que tem bem ali. Aí aqui, gente, nessa parede que eu aproveitei e subi aqui, ó, arranquei aquele papel de parede feio que tava aí, ó. Coloquei minha ring light aqui, porque aqui atrás, aqui, ó, tem uma tomada. Eu vou deixar aqui, porque quando eu quiser gravar vídeo, eles dizem que é pra pular no quarto dele, pra ele dormir com esse trem ligado. É que eu não gosto do menino escuro, não. E aí, ó, joguei fora ali o papel de parede. Agora, eu tirei aqui as coisas aqui de cima, porque eu vou começar limpando aqui agora. É, limpando aqui a. Como fala? A penteadeira, pra mim poder colocar as coisas aqui. Vou colocar ali um. Como já tem aquele prego ali, tá vendo? Vou colocar o meu espelho ali. Vou ver se ele tá seguro aqui. Vou colocar meu espelho que vai. Ixi, tá molenga. Mas eu vou arrumar ele aqui. Vou colocar aqui pra mim colocar o espelho. E vou passar um pano aqui. Tirar ali a casa de aranha, gente, pra mim começar a organizar. Depois, né, ele vai colocar aqui pra mim as prateleirinhas. Mas por hora é só isso, tá? Porque pra mim vir pra cá. Olha, deixa eu mostrar pra vocês como que tá o quarto aqui. Hoje vai ser a faxina daqui desse quarto, o banheiro, né? Esse vídeo. E depois a faxina da sala. Porque. E a cozinha também falta terminar. Ó, gente, aqui, tá vendo? Quem disse que tava aquela bagunça, né? Ainda tá, mas assim. Aqui eu preciso de limpar, ajeitar lá o quarto pra acabar de guardar essas coisas. Porque aqui é coisa de cozinha. Então, eu vou olhar aqui o que que tem. Tem trem pra jogar fora. Já tirou muito trem pra jogar fora ali. A roupa pra doar, que tá boa pra usar ainda. Esse colchão feio. Já tô lavando a capa dele pra colocar, porque os meninos vão dormir nele mesmo, né? Vou pôr aquele tapete ali, ó. Vou forrar ele aqui no chão aqui. E vou colocar o colchão em cima. E vou forrar bem arrumadinho. Vou colocar. Vocês vão ver nesse vídeo ainda. Aí, é isso. Vou começar ali pra não dar muita edição. É. Vou começar logo. Ajeitar aqui meu quarto, tá bom? Tirar aqui a casa de aranha e colocar a cortina. Mas a cortina eu vou ter que lavar primeiro. Eu acho que eu vou desligar todas as luzes, vou tentar tirar aquele negócio ali. Porque pensa num trem que tá poeirado, aquele trem bem ali, ó. E vou arrumando aqui, tá bom? Vou ver se eu coloco uns quadrinhos aqui. Vou decorar aqui esse quarto aqui junto. Decorar não, vou arrumar aqui junto com vocês. Se eu não decorar ele hoje, eu vou. Acho que vou deixar pra colocar os quadrinhos em outro vídeo, né? Que daí eu vou colocar os quadrinhos, colocar as prateleirinhas ali, né? Pô, vou ajeitar aqui tudo bonitinho, tá bom, gente?
Tô bem animada. Então, vambora. Gente, já limpei aqui, ó. Já até comecei a colocar as coisas. E aí, ó, deixei aqui lá avaliar esse negócio. Aqui, gavetinha, né? Com maquiagem, tá tudo aqui dentro. A mesma coisa. Lavei aqui também essa cestinha. Agora, vou passar um pano nessa daqui pra não colocar os perfumes aqui assim embaixo. É ajeitadinho, tá bom? Já limpei aqui, ó. E, gente, eu não mostrei, mas eu acho que foi lá no Instagram que eu tava mostrando agora. Que eu tirei ali aquele mofo fake que tava ali, ó. Passei só aqui, boa cândida, da Zup, daquela dali, ó. E tirei também os papéis de parede, que eu já falei, né? E tirei as casas de aranha aqui, ó. Agora eu vou limpar aqui embaixo, gente. Isso já é 11h30. Meu Deus do céu, eu tava aqui falando. Se eu tivesse uma faxina, ainda era 7h30. Mas como eu tô aqui em casa limpando minhas coisas, a hora passa rápido demais, né? Então, vambora. Gente, vocês já viram esse negócio aqui que diz que é bom pra clarear a pele? Eu vou fazer o coisa, só que eu tô com medo que minha pele é muito oleosa e dá, com medo de dar, como fala, espinho. Então, deixa eu ajeitar aqui esse trem aqui, já volto aqui com esse trem tudo arrumado, bora me ajudar aí. E, gente, ó, glória a Deus, acabei. Na hora que Nero chegar, nós vamos arrumar aqui o guarda-roupa, fechar aqui essas portas tudinho e vai ficar assim. Só que eu vou ter que colocar uns trilhos ali em cima. Aqui, ó, eu vou, depois, na hora que ele chegar também, eu vou desligar lá o negócio, ele me ajudar a tirar aqui, ó. Porque tem que ir tirando e segurando, né? Porque tá bem quebrado. Vou colocar uma bacia aqui de baixo, vou tirar tudinho. E, gente, eu coloquei a cortina ali e olha como é que ficou o negócio, o varal. Aí, na hora que ele chegar também, nós vamos. Tem uma bucha bem ali já colocada, nós vamos tirar, ou arrumar e levantar ele pra cima, tá bom? Mas, gente, mas já deu uma paz tão grande aqui, olha que lindo, que delícia. Meu pai do céu. E aí, agora eu vou passar pro outro quarto, vou tirar uma fotinha aqui e me postar lá no Instagram. Ficou muito bonitinho, arrumadinho, gente do céu. Ai, chega a dar uma paz, só falta limpar o chão agora. Gente,
Tô aqui na quinta-feira hoje, posso esse vídeo agora pra vocês. Eu falei que ia limpar o quarto, né? Ontem de noite eu esqueci, gente, de mostrar pra vocês. Eu terminei de arrumar meu quarto aí, lavei o banheiro e lavei o outro quarto. Só que o outro quarto eu não terminei ainda. O que que acontece, gente? Tô com a dó dos meninos que eles vão dormir no chão. Porque, não sei se vocês sabem, mas agora vai começar um frio, né? É junho, não, maio e junho, né? Agora, esses meses agora. E, gente, eu vou ter que arrumar o quarto lá direitinho. Aí eu não mostrei ainda, finalizando, porque, como vocês sabem, ontem foi meu aniversário, né? E aí, meu irmão foi almoçar lá comigo. No próximo vídeo eu vou mostrar pra vocês o que, que ele me deu. Ele me deu, eu posto lá no Instagram, tá? Vou deixar aqui no comentário aqui, pra você me seguir lá. Se você quiser, claro. Aí ele me deu um anelzinho de prata tão bonitinho, ele foi almoçar comigo. Aí eu peguei e quando ele saiu, já era 5 horas, eu fui buscar os meninos. Quando os meninos chegou, aí eu fui mexer com janta, mexer com tanta coisa, sabe? Aí acabou que eu nem mostrei pra vocês. Mas eu vou mostrar, no próximo vídeo eu vou mostrar tudo bonitinho, como ficou bonitinho, tá bom? No próximo vídeo, não, já disse, hoje eu vou chegar lá em casa, né? Vou gravar mais um vídeo pra amanhã, sexta-feira. E vou mostrando pra vocês e atualizando vocês. Vão tendo paciência comigo, é porque eu não tenho tempo, assim, de fazer minhas coisas. Como eu queria que minha casa já tivesse tudo arrumadinho, né, gente? Porque já tem uma semana que eu mudei, mas... E também não posso nem reclamar, porque, graças a Deus, minha semana da minha faxina já tá bem assim. Só falta um dia na quarta, mas tudo bem. Na quarta, sim, porque eu tenho um de 15 em 15 dias, né? Vou falar assim, tem que aparecer mais um de 15 em 15 dias na quarta pra mim. E aí, gente, é isso. Aí, tô aqui na faxina agora. Faxina não, já terminei de limpar a casa da menina aqui. Tô aqui passando roupa, que nessa casa, como vocês sabem, muitas vezes eu já finalizei vídeo aqui, né? Como fala? Eu passo roupa aqui. Ai, parece esfregação na cara, que eu tô tão cansada com sono, é minha cara. Ainda tem mais amanhã sexta-feira eu vou fazer outra faxina, mas eu quero gravar um outro vídeo hoje. Porque eu não quero deixar faltar vídeo aqui, gente. Eu quero pedir pra você, deixa seu like aí no vídeo. Compartilha esse vídeo com outras pessoas. Porque o YouTube, a plataforma tem paralisado o meu painel. E eu confesso pra vocês que tem me dado uma desanimada, gente. Eu juro pra vocês que eu vou falar bem de todo o meu coração. Eu só tô aqui gravando pra vocês porque eu amo gravar. Porque, sinceramente, quando você olha no gráfico, quando você olha as coisas assim, quando você vê tanta gente crescendo, quando você vê tanta pessoa falando pra você, você tem que estar com o psicológico muito bom. Porque fora daqui eu recebo tanta coisa assim, tipo, no Instagram, eu fico vendo gráfico, pessoas mesmo perto de mim, tem vezes que falam assim coisa pra mim, pra me parar, que não sei o que, que negócio de vídeo. Fala que tá rindo, que, eu assisti seu vídeo, dei risada, não sei o que. Então, assim, eu tô aqui porque eu amo vocês e porque eu amo gravar aqui os vídeos, porque eu tenho fé, gente, que vai acontecer. Então, assim, não tô desanimada não, sabe? Eu só tô cansada mesmo. E, assim, eu fico muito triste de muitas das vezes, igual agora mesmo, eu queria gravar os 3 cômodos pra vocês, só que eu não consegui gravar esses 3 cômodos pra vocês. Então, assim, isso me dá uma dor muito grande no meu coração, porque eu queria entregar aquele conteúdo, sabe? Assim, que vocês assistissem quando chegasse no final, vocês vissem o resultado, né? Mas eu sei também que tem muita gente que me entende, muita gente fala ali, vai descansar um pouco, vai fazer isso, aquilo. Gente, eu juro pra vocês, o serviço em si, eu já sou acostumada a fazer. O meu negócio é porque, igual eu, assim, querendo ou não, não tem, como falo, vou deixar esse assunto pro outro vídeo, uma hora eu vou gravar uns vídeos aqui pra vocês, eu falo, eu não tenho, como falo, suporte, eu não tenho, tipo assim, esqueci de falar, rede de apoio, né, que fala, né. Então, é eu e eu mesmo, eu e Deus. Então, assim, meu marido trabalha, igual vocês sabem. Mas eu trabalho fora. Hoje mesmo eu tô, gente, com uma dor aqui na minha nuca, que vocês não têm noção não, por conta da coluna. Mas, enfim. É assim mesmo. Tem gente aí que tá sofrendo pior do que eu. E eu não vou desanimar, não. Vou colocar meu óculos aqui e voltar pra minha faxina. Ai, não gosto de ficar sofrendo por conta dessas coisas, não. Já passou, foi só um desabafozinho aqui, tá bom? Tô com os olhos vermelhos, tô com a cara de cansada, mas nada que 6 horas de sono não resolve depois. Olha, gente, eu já vi até com a blusa virada pra trás aqui. Vê se tem condições. Eu não tô aqui pra passar tristeza pra vocês, desculpa. Mas é assim mesmo, sou ser humano igualzinho vocês. Então é, gente, fica todo mundo com Deus. Muito obrigada pela companhia de vocês, tá? E até o próximo vídeo, tchau. Ah, Jesus te ama, viu?